Hormônio pode influenciar a criança? Sim, é terrível, mas tem crianças que são perseguidas desde o ventre. Eu já acompanhei casos que o pai dava murro na barriga da mãe para a mãe abortar e ela não abortou. O pai era um demônio que estava dentro dele e essa criança sempre foi perseguida. Até 20 e tantos anos ela era perseguida por esse demônio e o demônio sempre tentou exterminar ela, mas não conseguiu. Então, tem crianças que já nascem sendo perseguidas pelo demônio, às vezes fruto de alguma promessa, de algum voto, de algum pacto, de alguma coisa. O demônio só persegue criança quando a criança está envolvida em algum pacto, seja do pai, da mãe, da avó, do avô. Você está entendendo? Então, existem sim demônios que influenciam criança. E uma das influências que o demônio tem sobre criança é aquele amigo imaginário. Uma grande parte, 30, 40% dos amigos imaginários não é amigo imaginário, são demônios. E eles são amigos, ficam brincando com a criança, mas chega uma hora que eles começam a beliscar, puxar a perna, derrubar a criança no chão. Então, crianças têm um mundo espiritual dela. E crianças que são muito perseguidas por inveja, ou maldição, ou macumba, se deve proteger ela. Como proteger a criança perseguida por demônios? Gostei do tema. Vou falar amanhã. Como proteger, vou anotar aqui, como proteger a criança que é perseguida pelos demônios. No nosso canal tem Crianças Frutos de Pacto, Joilson de Assis. O outro vídeo é Será que eu sou fruto de pacto? Joilson de Assis. Toda criança que é perseguida pelo demônio, ela tem uma das duas coisas. Ou fizeram um pacto com ela, ou por ela, ou através dela, ou usando ela, ou ela tem dom. Dom, quem tem dom é perseguida pelo capeta. Dom de visão, capacidades extraordinárias, o demônio persegue. Os filhos de Abel sendo perseguidos pelos filhos de Caim. Então, criança sim tem problemas espirituais e é triste criança se manifestando, criança tendo problema de insônia, criança dizendo que um monstro está atacando ela de noite. Isso, o mundo está cheio. Cada um protege as suas crianças. Os judeus sabiam disso e colocavam no quarto um quadro chamado Fora Lilith, porque ela acreditava que Lilith vinha transar com as crianças de noite para mudar a sexualidade, a cabeça sexual da criança, né? Então, os judeus sabiam que crianças eram atacadas por espíritos. Mas a maioria das crianças não são, tá? E também a mãe tem que ter cuidado, que criança é levada, criança brinca, criança grita, criança é teimosa, criança tem birra e não é demônio, tá? Não é. É porque toda criança é assim. Você também foi, eu também fui. Parece que tem um cãozinho catucando a criança, mas não é, porque criança é danadinha mesmo. Então tem que ter essa observação aí, tá? Ok? Mas tem crianças que têm problema espiritual, mas Jesus cura. Quanto mais cedo houver a cura divina, né? Deus enviou a cura divina e livrou a minha alma da agonia. Agora eu vou a todos proclamar que Jesus está operando neste lugar. Fé mais fé, amor mais amor. Quem não tem, peça o Salvador. Oh, pois sem fé e sem amor, não pode agradar ao Senhor.